Olá! Hoje com o quarto vídeo da série English Connectors. Vamos começar com o connector que denota a função de condition, condição. Se uma coisa, a outra, ok? Vamos ver? Temos aqui dois connectors. Temos if e temos o connector unless, ok? Significa a mesma coisa. Se, vamos ver. I failed the exam, I don't study. Eu reprovo o exame se eu não estudar. Aqui neste caso podemos usar o connector if. I failed the exam if I don't study, ok? E temos o connector unless, que significa a mesma coisa. Esse utilizaria no segundo caso. Unless I study, se eu estudar, I don't fail the exam. Não reprovo o exame, ok? Muito simples. If, unless, if, ok? Quer aprender inglês? Venha conosco com nossa plataforma online, tudo interativo com nossos professores. Be smart, let's start!